O que está acontecendo? Onde eles estão? Ali em cima. Onde? Mais alto. Baixou a guarda, vovô. Evo! O que está fazendo? Acabando com o seu plano do mal. O bigode não! Concordo! Solta no 3. 1, 2, 3! Uma não. Não via isso desde que eu tirei sua Lanterna Verde em 2011. Eu tava aguardando pra Comic Con. Mas agora não vai ter mais Comic Con. Eu não vou tentar impedir. Eu vou destruir o mundo. Acabou a brincadeira. Agora não tem mais volta. Manter área cercada. Que droga de corretor! Louva a Deus! Tá bem aqui, Araquinhonho. É isso que eu chamo de aparar o bigode. Isso é abuso de idoso. Vejo que escolheu me trair. E você foi tão útil pra mim. Por favor, vovozinho, não faz isso! Desculpa, garoto. O dia de levar o netinho ao trabalho acabou. Últimas palavras! Só uma coisa que eu nunca pensei que fosse falar. O que é? Eu te amo. Não. É uma coisa ainda melhor. Mas não vou falar se você vai ficar assim desse jeito. Tá legal. Tchau. Um netinho. Toda diversão sem nenhuma responsabilidade. Quem disse que a vida é sem sentido? Não é mesmo. Você disse. Vitória! Pode falar o que quiser do meu avô, mas a armadilha de insetos dele é boa. Temos que parar aquele laser. Sabia que estava esquecendo alguma coisa.